gente, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui na Estação Fitness, que tem produto super legal para você que é revendedor fitness. Aqui nós temos preço bem bacana de R$25, mais caro R$95, tá bom? Trabalha com produto 100% em poliamida. Nós estamos aqui, ó, bem na Rua Chavantes, tá? A Rua Chavantes é uma rua que tem bastante fabricante. E eu vou começar aqui mostrando para vocês os looks aqui na vitrine. Enquanto a Isa vai dando um foco ali, ó, no que tem na vitrine, eu vou falando para vocês como é que funciona para você ser um revendedor aqui na Estação Fitness. Aqui é a compra mínima na loja, tá? São 6 peças variadas. Eu estou na loja da Rua Chavantes, que tem o horário comercial mais estendido, mas se você preferir, também tem lá na Rua Monsenhor de Andrade, mais ali perto do Faria. E você pode também pedir esse outro endereço para eles. Aqui eles vendem os produtos separadamente, por exemplo, assim, ó, cropped, tem de R$25 a R$32. Se você quiser sua calça, vai ter de R$46 a R$60. Por exemplo, ah, esse macacão, olha que macacão lindo. O macacão aqui, esse longo, tem de R$75 a R$85, depende do modelo, tá? Se você quiser comprar, por exemplo, shorts também, tem esse shorts avulso. Aí ele também tem de R$28 a R$42. E também você tem assim o conjunto, tá? O conjunto fitness tem tanto de calça como de shorts. O de calça tem um preço médio de R$73,90 a R$95, que foi o que eu falei pra vocês, até que seria o produto mais caro, certo? Lembrando que aqui na loja ele trabalha só com poliamida. Eu queria até que a Isa viesse aqui, ó, e mostrasse a parte de trás aqui, ó, do macacão, que é super bonito. Olha que lindo. Ainda tem aquela costura aqui, ó, que dá aquele up no bumbum. Ah, isso aqui eu achei, gente, ó. Ó, olha a necessidade. Legal, né? Eles deixaram separados aqui pra gente, olha, um monte de coisa pra gente mostrar pra vocês. Por exemplo, olha só, tem aqui, ó, short saia. Olha que legal esse aqui, ó, com bolsinho. Deixa eu mostrar pra vocês. Esse aqui também tem várias cores, tá? Tem assim, ó, os conjuntinhos. Aqui eles deixaram até umas variações pra gente, olha. Esse daqui tá ali na vitrine, olha que legal. Assim, ó, shortinhos com cropped. Tem aqui as cores, todas as peças têm cores, tá, gente? Aí nós temos aqui o macacão, que seria aquele de shortinhos, tá? Sem ser o longo. O de shortinhos nós temos aqui de R$65 a R$75. Deixa eu ver esse outro preto aqui, olha que lindo. Também tem aqui, ó, o azul. Um mais menos que o outro, né? Nós temos aqui também, ó, uma variedade bem legal de croppeds, olha. Os croppeds foi o que eu falei pra você. Ah, eu quero comprar só croppeds, olha. Dá pra você fazer suas próprias combinações, tem todas as cores. Tem esses daqui também. E aí vai ter aquele preço médio que eu passei pra vocês de deixa eu ver, de R$25 a R$32, tá? Olha quanto modelinho legal tem. Venha na loja, tanto aqui ou na Monsenhor, pra você ser um revendedor, é só você comprar no mínimo 6 peças variadas. Ah, mas eu tô em outro estado, Karina, como que eu faço? Você entra em contato pelo WhatsApp que está passando pra você aí na tela, fala pras meninas que você quer receber o catálogo e elas fazem envio a partir da compra mínima de R$500 em produtos variados, tá? Todos os produtos que a gente tá mostrando aqui, qual que funciona? A grade de tamanho vai do P até o GG. Ela me explicou assim que alguns modelos em especiais, tá? Não são todos, alguns modelos em especial, eles têm a fabricação só de M e G ou de M até GG, tá bom? Mas todas essas informações aí mais peculiares para você fazer sua compra, você pode entrar em contato com o departamento de venda das meninas e aí ela já passa para vocês todas as informações. Agora vou mostrar esse daqui, ó, que tem uns detalhes bem diferenciados, esse aqui, ó, nas laterais. Aí esse daqui, olha só como é que ficou a calça. Tem esse trabalho aqui, ó, e aqui tem um recorte com outra parte do tecido. Todas as peças aqui, você pode ver, ó, várias cores. Esse daqui que eu acho que é o pessoal gosta bastante, que é o 3D, né? Mas o que me chamou a atenção foi esse aqui, gente, de colmeia, olha. E esse aqui parece que é quentinho, para o inverno, né? Você gostou aqui da nossa dica? Não deixa de se inscrever aqui no canal Brasa aqui. Se você entrar em contato ou vier presencialmente na loja, não esqueça de falar que você veio pelo nosso canal. Se inscreva, é gratuito, assim você fica por dentro aqui de todas as nossas dicas. Gostou? Não deixa de comentar. Um beijão para vocês, fiquem com Deus e até a próxima.